Fala, turma, beleza? Aqui é o Tito com mais um vídeo para vocês, pessoal. Nesse vídeo, bom, atendendo a pedidos aí de uns rapazes que andei vendo nos comentários, que é o seguinte: o pessoal quer saber sobre SSD. Qual SSD comprar, né? Vamos conversar de novo sobre esse assunto, a gente já falou, mas já tem bastante tempo, na verdade, que a gente conversou sobre isso a última vez. É importante atualizar esse vídeo aqui também, deixar algumas recomendações de compras aí para vocês, para poderem fazer a melhor compra possível, tá? Eu vou dar minha opinião sobre SSD SATA, SSD M2 NVMe 3.0 e 4.0 também. Eu espero que ajude aí a todos vocês na decisão de compra. Eu vou deixar também nos links nos comentários os SSDs que eu indico, né, nesse vídeo, e vou comentar sobre isso durante o vídeo também. Comprando pelos links, vocês ajudam diretamente o meu trabalho aqui no canal a continuar, tá bom? Então, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, manda pros seus amigos aí que querem comprar um SSD. Turma, antes da gente continuar, tô só avisando agora, no vídeo anterior, até peço desculpa pra vocês, passei o ad muito no seco, é que eu acabei esquecendo daquele ponto ali na edição, tinha que colocar, mas agora eu tô lembrando. Vou passar um adzinho da XPG pra vocês, que é importante, é nosso parceiro do canal. Depois a gente continua. Turma, eu lembro lá muitos anos atrás, nossa, o primeiro SSD que eu tive foi um SATA, na ocasião 120 GB ali, só que era época de Windows 7, né, instalação limpa do Windows 7 dava 12 GB, alguma coisa assim, então 120 dava e sobra para tudo que eu fazia, né, e eu lembro que eu estava vivendo o paraíso, e ainda hoje tem algumas pessoas que só usam o HD mecânico e ainda não aproveitaram aí esse mundão dos SSDs que realmente revive aí. Os PCs, né? Não tem nem muita gente falar sobre isso. Então, se o seu PC tá lento e você quer dar aquela sobrevida, pode ser o momento de colocar um SSD. Agora, já adiantando o assunto, o pessoal ali que tem notebook, tá? Eu quero conversar com vocês o seguinte. Por exemplo, eu em 2019, eu comprei um notebook, tem vídeo aqui no canal, vocês podem até acessar. Coloca título notebook custo-benefício. Eu comprei um notebook lá que ele tinha, eu fui baseado pelo processador, tá? Pensando na plataforma, na placa-mãe e tudo mais. Ele tinha 8250U. Eu falei, ah, notebook com oitava geração, com certeza ele vai ter um slotzinho M2 aqui. Só que não, né? Eu comprei o notebook, ele nem tinha chego. Comprei um M2 pra ele de 240, se não me engano. Era um verdinho da WD. E comprei um chip de memória RAM, um pente de memória RAM de 8 GB, né? Pra somar com 4 que ele tem soldado. A memória serviu, funcionou, beleza. Só que M2 não rolou, né? E depois, no final das contas, eu acabei comprando um SATA mesmo. E por que que eu tô falando isso? Nossa, turma, muita gente sempre me pergunta: Tito, eu tenho um notebook XYZ. Ele tem M2? Qual M2 eu devo comprar? O que que eu posso dizer pros senhores? Aquele notebook que eu comprei, tinha uma variação dele com Core i7, que na internet tinha lá o... Como é que a gente fala? O disassemble, né? O disassemble, que o pessoal abre o notebook, desmonta e faz upgrade. Tinha uma variação daquele mesmo modelo, S185, eu acho, com Core i7 que tinha M2. Eu comprei o i5 e falei, ah, esse aqui também vai ter, a placa-mãe deve ser a mesma, só que não. Então, assim, não tem como a gente saber isso por via de regra. Às vezes eu vejo um notebook, por exemplo, na gringa, chega no Brasil e chega capado, chega diferente. Então, ou você vai desmontar, ou você vai vendo no manual, nas especificações técnicas, se ele tem ou não. Hoje em dia isso mudou bastante, né? A gente tá falando de 2019 pra cá, já são, nossa, 3 anos, hein? Literalmente 3 anos. Caraca, eu digo literalmente porque tem 3 anos que eu fui pra São Paulo. Então o que que acontece? Eu mudei pra lá e agora eu voltei pra minha cidade. O que que acontece, turma? Não tem como saber. Então não adianta me perguntar, não tem como saber. O certo é dar uma pesquisada aí nele. E olha que eu ainda fiz do jeitinho mais infalível. Pesquisei alguém desmontando e mesmo assim não rolou. Enfim, tá? Pra turma do notebook, se você tem dúvida, vá no SSDzão SATA. Isso aqui é, com certeza vai funcionar, vai ser compatível, vai ser lindo e vai ser sem problema. Ah, Tito, mas eu tenho um HD ali de 1 TB e eu não quero perder esse HD. Não tem problema, você pode comprar hoje em dia por um preço até razoavelmente acessível, um HDzinho aqui, um SSD SATA de 1 TB,
ou mesmo 960 GB, que no fim dá a mesma coisa. E você pode pegar o seu HD de 1 TB do seu notebook, aquele lentinho de 5400 RPM, e comprar aqui um case para HD com USB 3.0. Se você for fazer isso e quiser sugestão de um case, ou se eu não lembrar, me pede, eu coloco nos comentários. Que você compra HD ou SSD de 1 TB, pega o seu HD e transforma no HD externo, então é muito mais negócio, tá? Melhor você pensar dessa maneira aí. Continuando, turma que quer ali SSD, ainda hoje eu vejo algumas pessoas, eu recebi e-mail semana passada, por exemplo, vamos falar do único caso específico, esse é um caso específico, B450M Steel Ledger, né? Vou colocar SL, tá bom? A micro ATX tem dois slots M2, o M2 é aqui em cima, próximo ao CPU e ligado ao CPU, e aqui nós temos o chipset e outro M2 aqui. Este M2 de baixo só funciona M2 SATA, não adianta ligar NVMe que não vai funcionar. Este aqui funciona NVMe. Agora, ao mesmo tempo, olha que coisa mais exótica, a B450 normal Steel Legend, sem ser micro ATX, aquela tamanho grandão, os dois slots funcionam M2 e NVMe, mas esse de baixo tem limitação de velocidade, mas essa nem reconhece, esse é que é o problema, tá? Então eu ainda vejo algumas pessoas com essa dificuldade comprando B450M Steel Legend com 2 NVMe e não está funcionando e ainda não sabe o motivo, tá? Eu acho que esse pessoal vai chegar aqui nesse vídeo, vou colocar um título bom, saiba qual SSD comprar e acelerar o seu PC Gamer. Vou colocar isso aí de título, acho que vai chamar bastante atenção. Continuando aqui então, turma. Agora vamos falar sobre PCI Express. PCI Express 3.0 versus 4.0. Vou dar minha opinião 100% sincera de quem usou e usa ambos. A velocidade de um 4.0 chega a brilhar os olhos. Geralmente a gente vê coisas assim, não vê? 7.500 por 6.5 aqui, enquanto aqui a gente vê 3.5 por 3.000, né, de leitura e escrita. Não é mais ou menos isso que a gente vê? Nossa, parece o dobro, isso aqui não vai ser loucura? Inicialização do Windows quase não muda, se mudar 1, 2 segundos é muito. Por exemplo, eu coloquei no meu computador um 4.0, que eu falei, cara, sempre que eu exportar um arquivo de vídeo aqui, que geralmente está dando 20 GB, 4K60, eu vou jogar no NVMe 4.0 para exportar mais rápido para o Premiere. Aí eu falei, cara, isso não tá rápido. Aí eu abri o gerenciador de tarefas ali e olhei que o Premiere usa 1800/2000. Ele não usa toda a largura de banda do M2 e NVMe. Não sei se isso é alguma coisa de otimização do Adobe Premiere, mas o que eu quero dizer é o seguinte. A única coisa em que isso aqui poderia ser útil para mim, na teoria, não funcionou na prática. Então, não vejo sentido ainda de PCI Express 4.0 para 99% de nós. Para quem teria sentido? Um cara que tem um computador aí para trabalhar com workstation, B550 já não resolve, teria que ser uma X570 para ter mais de um M2 NVMe 4.0 e copiar arquivo de um para o outro. Seria isso. Seria basicamente isso. Então, se alguém me pedisse na consultoria, seria isso que eu passaria, tá? Aonde eu quero chegar com isso? A notícia no fim é boa, né? Porque vocês podem comprar, acabei apagando sem querer, vamos escrever de novo. É, o 3.0, que hoje está com um preço bom. E existem algumas diferenças entre esses SSDs, né, 3.0. Por exemplo, tem os mais baratinhos, que eles não têm memória RAM de cache. O firmware não é lá aquelas coisas, a controladora também não é aquelas coisas. E a memória, se você escrever muito nela fazendo uso intenso, que geralmente seria uso de trabalho e não de jogo, né? Porque jogo você escreve uma vez e atualiza de vez em quando, você poderia degradar a vida útil dele assim, usando para trabalho, copiando arquivos gigantes o tempo inteiro em sei lá, 5, 7 anos no máximo, né? Enquanto outros que são um pouquinho mais caros, já tem memória RAM de cache, o firmware se comporta de uma maneira diferente, a controladora é melhor, então ele agride menos a memória com essa escrita, porque o que abaixa a vida útil do SSD é a escrita. Quanto mais você escrever, mais vai degradar o chip de memória, que está batendo elétron ali no chip de memória. Então tem SSDs mais baratos, que eu digo que são para jogos e uso mais tranquilo, né? E tem os SSDs tanto intermediário quanto um pouquinho mais caros, que é para durar por tempo indeterminado, né? Se você, por exemplo, igual a mim, eu jogo no PC um pouquinho, edito meus vídeos, só que isso, por mais que eu faça todo dia, não é muito perto de um uso bem profissional aí, de um pessoal, por exemplo, que trabalha com literalmente edição de vídeo, edita vídeo o dia inteiro, é completamente diferente. O meu é um por dia e olhe lá, né? Então, o que acontece? Para mim, atende bem
um SSD convencional, não precisaria ser um topo de linha. Colocando um topo de linha é aquele negócio que nunca se sabe quando ele vai morrer, porque o tempo de vida útil dele não dá nem pra gente saber, né? Simplesmente vai durar até uma eternidade, até a gente enjoar dele. Então eu vou deixar para vocês as opções que eu recomendo aqui de 3.0. A primeira opção que eu vou colocar lá vai ser o baratinho, que é suficiente para a grande maioria dos senhores. Não precisa se preocupar com isso, tá? Para jogos, para uso leve, até para uso igual o meu que eu faço aqui, né? Uma ou duas vezes, uma vez por dia, uma no máximo duas vezes por dia. Copio o arquivo de 20 GB, edito no Premiere, escreve um arquivo novo e é isso. Então, uso básico, mas se nem isso vocês forem fazer, aí já também não dá nem para saber, né? Quando é que o SSD, até onde ele vai, né? Acho que vai durar por muito tempo aí realmente. Então, o outro eu vou deixar um intermediário e aí eu já quero conversar com os senhores o seguinte. Há um tempo atrás, tem uns bons meses aí, eu recomendava, por exemplo, uns SSDs bacana da XPG, era o SX8100, tinha alguns ali que eu recomendava. Eu ainda recomendo. A diferença é que eu não vou colocar eles aqui no link da descrição, porque hoje, na consulta que eu fiz hoje, o preço não está legal. Tem coisa melhor por um preço melhor. Porque o mercado de hardware tá assim ultimamente, turma. Nós temos aí, por exemplo, nesse momento um SSD mais barato do que aquele que antes era mais barato. Eu não sei se é questão de lote, né? De repente comprou com dólar X, hoje o dólar tá mais alto, então chega mais caro, mas quando eu recomendava era coisa de R$900 um terabyte, hoje tá R$1.100 um terabyte. E tem SSDs aqui 3.0 intermediário de R$700 que, entendeu? Um terabyte também. Então não vejo sentido em manter a mesma recomendação, sendo que pro seu uso vai durar tanto quanto o outro, mas você vai estar pagando mais barato, né? Só por isso, porque eu sei que algumas pessoas podem ser mais detalhistas nesse ponto. Por que você não recomenda mais? Não é que eu não recomendo mais, é que o nosso mercado fala, hoje eu custo R$1.100, eu tenho esse por R$700, mas aquele lá é R$1.100. Eu não vou passar um SSD de R$1.100 para ninguém, sem necessidade nenhuma, tá? Não faz o menor sentido. Então seria isso, eu vou deixar essas duas opções aqui, nem vou colocar uma topo de linha, eu acho que já seria um uso bem específico, mas é isso. Agora, sobre tamanho, isso é uma coisa muito particular e pessoal de vocês. Agora, eu gosto de fazer uma coisa exótica. Minhas placas-mães, geralmente, todas que eu peguei, né, de 2019 pra cá, elas têm ali dois NVMe, né? Então, eu gosto de colocar um aqui de 240 ou 256, seja o que for para Windows e programas. E esse secundário aqui, eu instalo só os meus jogos e copio esses arquivos de vídeo aí, entendeu? Jogos mais trabalho, né? Então eu gosto de fazer esse tipo de uso, porque, quero formatar meu PC. Não tem nada aqui, eu só venho, apago a partição, formato e acabou, isso aqui tá intacto. Então seria mais ou menos essa linha de raciocínio. Mas é só uma comodidade que eu tô me permitindo fazer, entendeu? Só isso, não significa nada além disso aí não, tá? Então eu vou deixar opções aí de tamanhos para vocês, de pelo menos 500 GB em diante, 500 GB. E 1 TB é o que já seria mais interessante para todos vocês aí, eu acho que atende a grande maioria das pessoas. Agora, por fim, eu disse para vocês que eu ia falar sobre SATA. Olha, demorou, mas chegou aquele momento em que, por exemplo, se você tem só um SSD, seja M2 ou SATA normal, eu vou instalar aqui uma Steam, eu vou baixar um CSGO aqui que é 30 GB. Enquanto você está baixando isso daqui, você pode entrar no gerenciador de tarefas, você vai ver ele a 100% de uso. Se a internet for rápida, né? Estiver instalando. Então, eu não esperava que esse momento fosse chegar tão rápido assim, a ponto de um SSD SATA, ou seja, ele tem aquele, geralmente aquela velocidade de 550/450, já ficar estourando 100% de uso. Com coisas mais do dia a dia, né? Então, como a NVMe está barateando bastante, já quero passar a NVMe para vocês. A turma do notebook, aquele esquema, não tem muito o que fazer, mas o SATA atende bem. Só quero dizer o seguinte, aqui você já começa a sentir no seu dia a dia uma perda de velocidade em tudo que você for fazer, basicamente, em comparação ao NVMe. Para outras coisas, nem tanto, né? Por exemplo, para abrir um jogo, o NVMe não é muito mais rápido. Para iniciar um Windows, o NVMe não é muito mais rápido. Mas para fazer esse tipo de cópia, esse tipo de operação, o SATA dá uma engasgada, enquanto o NVMe nem parece que você está fazendo alguma coisa. Então seria basicamente isso. Demorou, mas esse momento aí chegou, hein, turma? É interessante isso daí, né? Mas não tem problema. Eu vejo muita gente fazendo assim, fazendo aquele esquema que eu faço. Às vezes o cara já tem um SSD SATA de 240. Ele pega, compra NVMe de 500 ou de 1 TB, coloca como secundário para os jogos, pega o 240, formata e coloca só Windows e programas. Então,
dá para fazer muita coisa ainda, fica muito interessante. E é claro que nesse caso, por exemplo, você instalaria Steam no NVMe, no SSD secundário, para você poder livrar o máximo possível do SSD que você está usando ali, Windows e programas, tá? Então seria basicamente isso daí, turma. Bom, deixa o like de vocês, se inscrevam no canal, ativa o sininho, manda para os seus amigos aí que querem fazer um upgrade de SSD. Espero ter ajudado de alguma maneira aí com essas informações, que nada mais é dessas experiências que a gente tem aí no nosso dia a dia, tá bom? A gente se vê numa próxima, um grande abraço e até mais!